We had Mount Somers, a 2.5 hours trek back to the car park. That's the view. That's me. Hello. That's my colleagues. And that's the trek. Anda alguém aqui na... Não posso, porque eu tô... Estão filmando aqui. Só continua filmando, já tá filmando. Vem andando. Vou filmar. É muito difícil andar filmando, Tchelin. Vou aparecer um jogo aqui. Pode ser, se tudo esforço ali pra nada.